gente, é o seguinte, a galera tá aqui agora aguardando a hora de entrar. Já já vou colocar você também. Mas antes de colocar, a loja tá pronta aqui pra vocês, gente. Olha que delícia. Eletrodoméstico, máquina de lavar. Alô, menino do posto. Aqui só Vem cá, amor. Galera do YouTube, chega aqui, coração. Olha, bicho, aqui, cromático. Olha aqui, bicho. Já pensou você com a dessa? Olha, vidro temperado. Eita, coração, um sistema totalmente novo. Eu tô até com medo de pegar, porque eu quero que você inaugure. Eu quero que você bote a mão e leia até o manual. Ela vem até com a ferramenta. Olha como Deus é bom. Isso aqui dá até pra bicicleta, papai, pro carro. Isso aqui não é pra ser pra máquina, não, você usa em casa. Deixa eu mostrar mais. Olha que coisa linda, gente. Olha, 15 quilos. Ele achou que era uma mulher, o meu pai, tudo bom, né? Olha o senhor, vem mais. Olha a geladeira, gente. Olha o preço, viu? Tá certo aí, 12 meses, ó. Todo mundo pode estar na festa. Você que sempre foi entrar, Fostri? Essa é a hora, gente. Essa é a hora. Abre aqui. Deixa eu ver mais essa. Vai mostrando. Pessoal, bom dia! Bom dia! Galetindas e comidas. Bom dia! Olha o cheirosinho que a gente tá. Gente, é muito prazeroso a gente entregar uma loja nessas condições aqui. A parte mais fácil foi feita até agora. A parte mais difícil da agora pra frente, que é manter isso de pé. Eu sempre digo, em todas as inaugurações que eu falo, eu gosto de frisar que tudo isso aqui passa. Dor, cansaço, dor de cabeça, estresse passa. Mas o pior é a gente manter isso de pé. Colaboradores, é o pessoal da propaganda, é o pessoal do marketing, é o pessoal da entrega, é o pessoal da montagem, é da venda, é o faxineiro, é o dono, é a dona, sou eu, todos nós temos uma responsabilidade para aquelas pessoas que estão esperando a gente. Então, só para finalizar aqui com vocês, a gente vai fazer os pedidos manuais aí, cada um sabe os pedidos manuais. Qual que é o prazo de entrega agora que você vai conseguir botar pra cá? Vai querer, menina? Tá? 10 dias no máximo, tá? Mas vamos tentar, na inauguração, organizar. Na inauguração, a gente vai ficar 5 dias hoje. Se eu olhar, só hoje. Depois eu vou ver com o Roger como que a gente vai fazer, mas hoje peço 5 dias. Eu queria que ele criasse uma nova energia aqui. Tá? A loja é a loja mais bonita da cidade, a loja mais falada. Então, tudo isso a gente tem que usar a nosso favor. Não vamos usar nada ao nosso desfavor. Desfavor que eu digo é o quê? Fazer uma promessa que a gente não consegue cumprir, prometer o que a gente não está na visão de poder fazer. Não estou falando com nenhum novato aqui, eu tenho esse privilégio hoje de não ter que estar ensaiando nada. É só a gente fazer o que a gente já sabe fazer. Hoje eu tenho certeza que a nossa meta hoje, nós conseguimos aí um número muito expressivo, é uma loja que já vem entregando grandes resultados, então nós temos uma meta hoje de R$50 mil, tá? Vamos buscar os 50 mil reais, porque temos condições para isso. Energia super positiva, beleza? Quer falar alguma coisa, Roger? Todo mundo na loja aí, ó. Vai? Primeiramente, a gente vai. Esse aqui é o que eu vou levar. Esse aqui é o que eu vou levar. Venha. Deus, eu pedi bênção pra você. Bora, Deus. Bora, papai. Talvez foi o primeiro convite.
você, né? É uma estrutura nova, um ponto novo. Ai. E a gente precisa do melhor de cada um. A gente tá lá. Não tá nem aí. Ó, botando esquerda, o pai olha a vida do outro. Que é a melhor equipe da cidade, a gente está no melhor clube da cidade, estamos privilegiados. Uma estrutura nova. Vem pra cá você também, meu amigo! Brasil, cara na frente! Importando atrás! Pode dar bicho, Jéssica! Não, só agradecendo o esforço, né? Porque realmente botar isso aqui de pé, como honorário, é a parte mais fácil. Mas não, aí muito cansativo, agradecendo por vocês vieram de longe, quem veio de pé. Deixou seus filhos em casa, sem saber, não é fácil, mas é agradecer, só gratidão. Seu Deus, te agradeço pela saúde dos nossos familiares, pela nossa saúde, que o Senhor possa fazer hoje como o Senhor nos faz sempre, que o Senhor nos leve para casa, debaixo de tua misericórdia, Pai. Hoje seja um dia muito produtivo para cada um aqui, que o Senhor dê sabedoria, que o Senhor coloque a palavra certa na boca de cada um, para que no final do dia nós possamos sair daqui com as nossas metas alcançadas, Pai. É o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Eu vou gritar 1, 2, 3 aqui com muita energia, com muito tesão, muita alegria. É eletrolar, beleza? Vamos lá? 1, 2, 3!